apresentar trazer uma das unidades mais antigas da Força Aérea. E, portanto, a modernidade da Força Aérea está muito centrada naquilo que se faz nesta casa, que é a qualificação das pessoas para operar os meios que hoje temos ao nosso serviço. Vim hoje aqui a uma visita à Força Aérea, no roteiro da modernidade, em que foi muito significativa a mensagem aqui passada, porque muitas vezes nós ligamos a modernidade apenas a questões de natureza corpórea, e aqui podemos ver que a modernidade na Força Aérea é uma modernidade da aposta no brainware, o que significa no conhecimento, e isto é muito importante porque é uma aposta no investimento invisível, mas que dá qualificação e que permite que os portugueses em geral, e neste caso os nossos militares, sejam depois referenciais de excelência nas operações. Este momento é um momento importante nos roteiros que fizemos, e a Força Aérea escolheu bem a opção de dar um sinal de modernidade através do conhecimento. Os valores que estão associados são valores que também são referenciais nas Forças Armadas em geral e na Força Aérea em particular, bem precisos nos momentos que atravessamos, e por isso eu sei que em qualquer circunstância, no exercício dos direitos constitucionalmente consagrados, os militares saberão sempre ser respeitadores desses valores.